Nós servimos um Deus que Ele pega o da família mais pobre e Ele usa e Ele prospera. Nós servimos um Deus que Ele pega os anônimos apacentando ovelha no deserto. Não tema, porque Deus te escolheu. Ele te trouxe desse rapaz. Meu Pai, desça a tua plenitude neste lugar, meu Deus. Queremos ser tomados pelo teu poder. Queremos ser tomados pela tua glória. Visita esse meu irmão que está acompanhando aí também, Senhor. Se já tiver, Senhor Deus, sobre uma enfermidade, cadeira de roda, venha se levantar no nome de Jesus. Senhor, visita agora as nossas vidas. Nos dê entendimento sobre esta palavra. Nos dê entendimento, sabedoria, e aumenta a nossa fé. Que te prometeu e Ele vai cumprir. Tem promessas que Deus vai te carregar para lugares altos. Tem promessa que Deus te colocará em lugares altos. Espera o tempo do Senhor. Espera o tempo do Senhor. Espera o tempo do Senhor. Deus quer derramar o perdão. Deus quer derramar o perdão. Eu convido você, meu irmão, você, minha irmã, que precisa de um milagre, você que precisa de algo na sua vida, quem sabe a cura por alguém. Eu estou aqui buscando a cura por alguém também.